Yes, it's still morning. Good morning, everyone. We are now about to commence the third hearing in this room, which is the 21st hearing of our 167th period of sessions. This hearing is about the situation of human rights of persons deprived of liberty in Brazil. And it was requested by a number of civil society organizations, and we're happy to have the representatives of the state of Brazil here present. The purpose of the hearing is to inform the commission about the worrisome situation of persons deprived of liberty in Brazil, specifically with respect to the practice of torture and the failure to implement state mechanisms to prevent and combat torture, which are provided for in the optional protocol to the UN Convention Against Torture. Each side will have 15 minutes to make their first presentation and some minutes at the end after the commission has intervened. And my dear friend and commissioner and brother is assisting me to keep you to time. So with that, I invite the civil society to begin. Thank you. Bom dia a todas e todos. Sou Sheila de Carvalho, advogada de direitos humanos, integrante do Instituto Brasileiro de Ciências Criminais e representante da sociedade civil no Comitê Nacional de Prevenção e Combate à Tortura. Estamos aqui por solicitação das organizações Conecta Direitos Humanos, Pastoral Carcerária Nacional, Instituto Brasileiro de Ciências Criminais, Instituto de Defesa do Direito de Defesa, Instituto Terra, Trabalho e Cidadania, Associação para a Prevenção da Tortura, Conselho Regional de Psicologia de São Paulo, Associação Brasileira de Defesa da Mulher, da Infância e da Juventude, para falar da situação da privação, da prevenção e combate à tortura no sistema brasileiro. Iremos iniciar essa audiência com um vídeo da Associação para a Prevenção da Tortura para dar início ao que estamos aqui querendo trazer. Pela Lei 2847 de 2013, expressar nossa preocupação quanto à falta de cumprimento efetivo das obrigações estabelecidas no protocolo facultativo da Convenção da ONU contra a Tortura e também na própria legislação brasileira. Como previsto na lei, o sistema nacional é integrado por duas estruturas principais, o Comitê Nacional de Prevenção e Combate à Tortura e o Mecanismo Nacional de Prevenção à Tortura, com atribuição para fiscalizar locais de privação de liberdade, elaborar relatórios e recomendações. Ambos órgãos já foram instituídos e funcionam na prática. Além desses, a lei prevê que cada Estado crie seu mecanismo de prevenção com as mesmas atribuições previstas no protocolo facultativo para integrar o sistema nacional. Esse modelo de sistema foi concebido a partir do entendimento de que um único mecanismo nacional centralizado não seria suficiente para atender a toda a realidade dos espaços de privação de liberdade no Brasil. E é justamente a alarmante ausência de comitês e mecanismos de prevenção à tortura nos estados o que nos preocupa e o que nos traz perante essa comissão. Passados já mais de 4 anos e meio da promulgação da legislação federal, apenas 12 estados contam com comitês em funcionamento, sendo que muitos de maneira bastante regular. E somente 2 estados em todo o país contam com mecanismos de prevenção à tortura para realizar visitas de monitoramento a espaços de privação de liberdade: Rio de Janeiro e Pernambuco. Ou seja, apenas 2 entre 27 entes federados contam com um órgão deste porte. Tal situação é extremamente preocupante, especialmente considerando a prevalência de maus-tratos e condições desumanas no sistema prisional brasileiro. Dessa forma, temos demandado que o governo federal busque maneiras de engajar todos os estados no sistema nacional, de forma que os mesmos instituam com prioridade mecanismos de prevenção independentes e dotados dos recursos adequados. Para tanto, temos de ressaltar a necessidade de efetivar uma política indutora voltada a integrar os estados ao sistema nacional, que abrange inclusive incentivos econômicos, o que até o momento não ocorreu de maneira sistemática e satisfatória. Por exemplo, o Decreto 8.154 previa uma transferência voluntária de recursos por parte do governo federal para os estados,
com o objetivo de apoiar ações de prevenção à tortura. Porém, até o momento, tal transferência não ocorreu. Além disso, como recomendado pelo Subcomitê da ONU para a Prevenção da Tortura, o governo federal deveria empreender uma abordagem mais proativa como parte de um programa público, em coordenação com as autoridades estaduais, para incentivar a criação de mecanismos locais. Em setembro do ano passado, o Ministério dos Direitos Humanos se desenvolveu uma ferramenta, chamado Pacto Federativo para a Prevenção e Combate à Tortura, que prevê que os estados que aderirem ao mesmo assumem os compromissos de dar pleno funcionamento aos comitês e mecanismos estaduais no prazo de 12 meses. No momento do lançamento deste pacto, 17 estados manifestaram sua intenção de aderir ao mesmo. Contudo, até o momento, apenas 2 estados, Rio de Janeiro e Goiás, efetivamente confirmaram sua adesão. Dessa forma, apesar de reconhecermos os esforços que foram empreendidos pelo Ministério dos Direitos Humanos com a promulgação do pacto, resulta preocupante baixo número de adesões por parte dos estados. Nesse sentido, é que indagamos se existem medidas concretas sendo tomadas pela União para dar efetividade ao pacto e se há uma política indutora dotada de recursos econômicos para engajar os estados a cumprirem com as medidas ali propostas. O lançamento do pacto, assim como ocorreu com a lei federal, sem que venha acompanhado de meios para incentivar os engajamentos dos entes federados, poderá não alcançar os resultados pretendidos na prevenção à tortura. Agradeço a atenção. O Sistema Nacional de Prevenção e Combate à Tortura é uma conquista recente da sociedade civil no Brasil. Dividido entre comitê, responsável pela articulação política, elaboração de recomendações e propostas de políticas públicas, e mecanismo, composto por 11 peritas e peritos que fazem o acompanhamento, fiscalização e monitoramento de todos os passos de privação de liberdade no Brasil. Infelizmente, no Brasil temos uma política de encarceramento em massa, como aqui já apontado reiteradamente nessas audiências, enfocadas na população negra, pobre e periférica. Essa política implica em uma ascendência contínua no número de pessoas privadas de liberdade. Oficialmente, temos quase 700 mil pessoas privadas de liberdade no sistema prisional adulto. Os 11 peritos e peritas do mecanismo não são capazes de atender toda essa demanda, considerando também que o mecanismo tem um papel em outros modelos de privação de liberdade, como sistema socioeducativo, hospitais de custódia, manicômios, comunidades terapêuticas, dentre outros locais. Assim, é fundamental expandirmos e fortalecer a proposta de mecanismo para possibilitar um monitoramento preventivo e enfrentamento à tortura que possa atender a todos e todas que estão em situação de privação de liberdade no país. Como a Silvia Dias apontou, no âmbito do Comitê Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, elaboramos o Pacto Federativo, com o objetivo de promover a articulação entre os entes federados nas ações de privação e combate à tortura. No momento do lançamento do pacto, 17 entes federados manifestaram sua intenção de aderir, assinando um termo para tanto. Porém, até a presente data, segundo a informação obtida, apenas 2 estados, Rio de Janeiro e Goiás, aderiram efetivamente ao pacto e aos compromissos ali previstos. Os estados precisam ser mobilizados para assumir e efetivar o pacto no âmbito nacional. Uma das medidas que podem ser utilizadas para a criação desse instrumento, que é o mecanismo nos estados, é a distribuição vinculada do Fundo Penitenciário Nacional. Chamado de FUNPEN, hoje são recursos utilizados quase que exclusivamente para a construção de novas unidades penitenciárias e para o armamento da segurança pública. É essencial que o repasse desses recursos aos estados estejam condicionados para a realização de políticas públicas voltadas para a prevenção e combate à tortura, dentre elas, o mecanismo. Bom dia a todos e todas. Meu nome é João Godoy, eu sou da Conectas Direitos Humanos. É importante também destacar a preocupante situação do Estado de São Paulo. Ele concentra sozinho mais de 240 mil presos, cerca de 1/3 do total da população prisional brasileira. Desses, 32% são presos ainda sem condenação, dos quais 47% estão há mais de 90 dias assim. O déficit de vagas em presídios no estado de São Paulo é de mais de 100 mil, ou seja, uma taxa de ocupação de 183%. As violações de direitos em locais de privação de liberdade no estado são sistêmicas e recorrentes. Um exemplo disso é a atuação do chamado Grupo de Intervenção Rápida, criado pela Secretaria de Administração Penitenciária de São Paulo.
é uma espécie de tropa de elite idealizada para atuar em situações de rebeliões e crises após o massacre do Carandiru, mas que, na prática, acaba perpetuando práticas de tortura, violência física e psicológica contra presos e presas. Também tem o caso do complexo socioeducativo Raposo Tavares, onde adolescentes internados sofreram agressões e violações por parte dos agentes socioeducativos. Caso esse que, inclusive, está sob apreciação da comissão. Diante desse cenário, a sociedade civil vem há anos tentando dialogar com o Estado de São Paulo sobre a importância da criação do comitê e de um mecanismo estadual de prevenção da tortura, por meio de um projeto de lei na Assembleia Legislativa. O governo do Estado tem poder para fazer isso por meio da sua Secretaria da Casa Civil, mas ele não quer. Em 2014, foi apresentado, inclusive, um projeto de lei prevendo a criação desse comitê, que tramitou na Assembleia Legislativa, mas, entretanto, não foi votado e ele segue sem desfecho até hoje. Por isso, em 2016, a articulação de organizações lutando pela criação do mecanismo em São Paulo propôs a tramitação de um novo projeto de lei que será apresentado ainda esse ano. A Secretaria de Justiça do Estado demonstrou uma abertura ao projeto, mas ficou no discurso, não teve avanços. A gente ressalta que, para que seja aprovado, é preciso que o governo do Estado se comprometa e não se omita quanto ao tema, como vem fazendo há anos. Para encerrar, as presentes organizações, em nome do coletivo de mobilização que atua há anos em São Paulo, espera que o governo estadual finalmente se atente à relevância do tema para que seja criado o mecanismo e o Comitê de Prevenção e Combate à Tortura no Estado. O Brasil já conta com algumas experiências e mecanismos estaduais de prevenção e combate à tortura para além do próprio mecanismo nacional. São os mecanismos de Pernambuco e do Estado do Rio de Janeiro. Em específico de Pernambuco, o mecanismo foi criado em 2012 por lei de iniciativa do Poder Executivo Estadual. Com o apoio da sociedade civil, o Sistema Estadual de Prevenção e Combate à Tortura deveria funcionar de maneira integrada, mas há sérias dificuldades para tal. O Mecanismo Estadual de Prevenção e Combate à Tortura em Pernambuco sofre sérias pressões do Poder Executivo Estadual, afetando diretamente a independência e autonomia da atuação do órgão, o que impacta na sua relação com a sociedade civil e acarreta a deslegitimação do seu trabalho junto à população em geral. Visitas in loco sem respeito ao sigilo, havendo interferência direta do Poder Executivo na determinação de quais unidades devem ser visitadas ou proibindo visitas do mecanismo estadual, em especial em estabelecimentos prisionais e unidades socioeducativas que passaram por graves rebeliões. Esse mecanismo de Pernambuco contava em sua composição com a única mulher negra transexual a compor um mecanismo de prevenção e combate à tortura no mundo. Entretanto, Maria Clara de Sena, 39 anos, foi ameaçada durante o exercício de sua função em visita a uma unidade prisional com uma pistola apontada para sua cabeça por agente do Estado responsável por segurança da unidade. Processo administrativo foi aberto contra o agente estatal e a perita ameaçada passou a receber apoio do Programa de Proteção a Defensoras e Defensores de Direitos Humanos Ameaçados de Morte. Devido à fragilidade do programa e o pouco apoio ofertado pelo Estado, a perita, então, decidiu requisitar refúgio em outro país. Após análise dos fatos, em 18 de janeiro de 2018, seu pedido de refúgio foi aceito pelo Canadá, onde se encontra atualmente. Reforçamos a importância da criação e existência de mecanismos estaduais de prevenção e combate à tortura em todo o território nacional. E instamos a Comissão Interamericana que se posicione junto ao Estado brasileiro para que tais órgãos tenham a sua independência garantida e autonomia, inclusive orçamentária, e que os peritos e peritas tenham suas especificidades de expertise nas áreas de criança e adolescente, questões raciais e LGBT garantidas na composição do mecanismo. Por fim, que tais peritos e peritas tenham os seus direitos preservados e garantia na atuação em prol da prevenção e combate à tortura.
Complementando essas solicitações, nós, organizações da sociedade civil, viemos essa, perante essa ilustre comissão, solicitar que seja manifestado a necessidade de aprimoramento e implementação do sistema nacional, com a criação dos mecanismos e comitês estaduais em todos os estados da federação, a necessidade de aprimorar a implementação do Pacto Federativo como instrumento voltado a fortalecer a implementação do sistema nacional, que seja recomendada ao Estado expressamente a inclusão da criação de mecanismos estaduais de prevenção e combate à tortura entre as propostas de recomendações realizadas nos encaminhamentos da análise da resolução de 13 de fevereiro de 2017 em debate na Corte Interamericana de Direitos Humanos, seja expressamente recomendada a destinação vinculada de verbas do Fundo Penitenciário Nacional a medidas de prevenção e combate à tortura, e que seja adotado como parâmetro recomendativo a criação de mecanismos estaduais nos eventuais casos que possam ser debatidos na Comissão Interamericana de Direitos Humanos envolvendo espaços de privação de liberdade no Brasil. Nós agradecemos. Obrigada. I now invite the honorable representatives of the state of Brazil to present their intervention. Muito obrigado. Eu vou fazer uma breve apresentação do lado do Estado brasileiro. Meu nome é Fernando Sena, da Divisão de Direitos Humanos do Ministério das Relações Exteriores, Secretário Nacional de Cidadania Adjunto, Herbert Barros, Luciana Pérez, Coordenadora-Geral de Acompanhamento dos Sistemas de Proteção Internacional de Direitos Humanos da Secretaria Nacional de Cidadania, Bruna Vieira, Embaixada do Brasil em Bogotá, e Daniel Leão, assessor também do Ministério das Relações Exteriores. E eu vou passar a palavra para o secretário nacional de Cidadania Adjunto. Excelentíssimas senhoras senhores comissários, secretaria da Comissão Interamericana, ilustres representantes da sociedade civil, senhoras e senhores, gostaria de reafirmar a satisfação estar aqui representando o Estado brasileiro nessa audiência para uma pauta que é própria da Secretaria Nacional de Cidadania, órgão do Ministério dos Direitos Humanos. Devo informar de antemão que é muito provável que seja repetitivo em relação a algumas informações já apresentadas pelos peticionários, uma vez que o diálogo é mantido de forma constante com eles, inclusive no âmbito do Comitê Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, já aberto, que, a propósito, nesse momento, deve estar reunido em Brasília. Trataremos nessa apresentação de três aspectos principais: implementação do Sistema Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, atuação do Ministério no fomento à criação de comitês e mecanismos estaduais de prevenção e combate à tortura, e o Pacto Federativo de Combate à Tortura, todos já mencionados. Apresentamos aos senhores comissários, como subsídio para a audiência de hoje, um relato do panorama recente das ações empreendidas pelo governo brasileiro no sentido de implementar o Sistema Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, conforme já mencionado, institucionalizado pela Lei nº 12.847, de agosto de 2013, no território brasileiro. Sublinha-se que o governo federal é indutor das políticas de prevenção e combate à tortura. Há, portanto, a arquitetura do sistema passa necessariamente pela atribuição de um papel ativo e de destaque às unidades federativas, o que também já foi destacado aqui. O sistema alcança todo o território nacional, incidindo tanto sobre a esfera federal quanto a esfera estadual, e assim consolida a formalização de uma rede de atores que favorece a articulação de ações para prevenção e combate à tortura. Ele está estruturado a partir de 4 órgãos, 2 aqui já mencionados, o Comitê Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, o Mecanismo Nacional, além do Conselho Nacional de Política Criminal e Penitenciária e o Departamento Penitenciário Nacional, conforme se demonstra na projeção posta para todos nós. Os órgãos, outras entidades podem integrar o sistema com participação facultativa, como é o caso dos comitês e mecanismos estaduais e distrital, além de órgãos do Poder Judiciário e também do Poder Legislativo.
Os órgãos do sistema articulam suas ações em torno da prevenção e repressão de todas as violações de direitos humanos das pessoas privadas de liberdade, já que a discussão sobre tortura é ampla e inclui também os tratamentos cruéis, desumanos e degradantes ou qualquer prática ou situação atentatória à dignidade da pessoa privada de liberdade e da qual possam derivar atos de tortura. São exemplos a superlotação prisional, a violação de correspondência, incomunicabilidade, a restrição à liberdade de expressão religiosa, discriminação, entre outros. Não há tempo para uma referência detalhada aos componentes do sistema, vamos nos ater ao comitê e ao mecanismo, que são os mais recentes. O Comitê Nacional de Prevenção e Combate à Tortura foi instalado em julho de 2014. É um órgão colegiado composto por representantes do Poder Executivo Federal e da sociedade civil. Ele colabora com o mecanismo na sua atuação, recebe os relatórios que o mecanismo produz e pode participar de reuniões com atores locais durante as visitas, atuando, inclusive, para a implementação das recomendações feitas pelo mecanismo. No que tange avaliação e proposição de aperfeiçoamento de ações, programas, planos e projetos relativos à temática, o mecanismo tem trabalhado em recomendações, como, por exemplo, sobre audiências de custódia, a importância do respeito aos parâmetros estabelecidos pelo Protocolo de Istambul e pelo Protocolo Brasileiro de Perícia Forense nas apurações de crimes de tortura, também sobre a privatização do sistema carcerário, sobre o papel fiscalizatório da Defensoria Pública e dos demais órgãos de defesa dos direitos dos adolescentes em unidades de internação socioeducativa. No total, há comitês estaduais criados por instrumento legal em 19 unidades federativas e um comitê criado informalmente pela sociedade civil, mas que conta com a participação de representantes estaduais. Atualmente, há 2 estados com projetos de lei em tramitação para a criação de comitês e 5 estados com anteprojetos de lei em tramitação. O Mecanismo Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, por sua vez, tem como função principal a prevenção e o combate à tortura a partir de visitas regulares a pessoas privadas de liberdade em todo o território brasileiro, previstas em planejamento anual. O órgão é composto por 11 peritos e peritas com mandatos fixos previstos em lei. A legislação assegura-lhes autonomia e independência de posições e opiniões no exercício das suas funções. A partir de março de 2015, com a efetiva instalação do mecanismo, foram construídas diretrizes e protocolos mínimos para sua atuação, bem como se realizou um intenso processo de formação de seus peritos e peritas. O mecanismo mapeou mais de 3 mil locais de privação de liberdade em todo o Brasil. Até o final do ano de 2017, havia visitado 15 estados federados e o Distrito Federal, compreendendo as 5 regiões do país e um total de 71 unidades de privação de liberdade, entre estabelecimentos penais, unidades socioeducativas, instituições psiquiátricas e instituições de longa permanência para idosos. Na definição dos estados e unidades específicas a serem visitadas, o mecanismo considerou as demandas do Comitê Nacional e também levou em consideração as questões de separação de gênero que marcam os locais de privação de liberdade. Atentou também aos estados que apresentam pouca divulgação das violações de direitos em locais de privação de liberdade, ao analisar a subnotificação como um critério importante para a elaboração do seu planejamento anual de visitas. Antes da realização das visitas em loco, o mecanismo faz o planejamento das atividades a serem desenvolvidas nos estados, englobando as interlocuções com a sociedade civil e com o poder público, em regra, antes, no início da visita, a interlocução com a sociedade civil e, ao final, com o poder público, o levantamento de denúncias, o envio de documentos de apresentação a órgãos do Executivo, Legislativo e Judiciário, entre outras iniciativas. O mecanismo já publicou 2 relatórios anuais, em abril de 16 e junho de 17, ambos disponíveis no site do Ministério dos Direitos Humanos. Nesses documentos, o mecanismo aponta a existência de importantes desafios relativos às condições das unidades de privação de liberdade e de violações de direito em locais visitados. O Estado empreende esforços para implementar mecanismos de prevenção e combate à tortura nas unidades federativas. Também, como já mencionado, há 9 mecanismos criados por lei, mas há apenas 2 em funcionamento nos estados do Rio de Janeiro e de Pernambuco. No sentido de promover o intercâmbio de informações e boas práticas, bem como fortalecer o sistema nacional, pactuar conjuntamente objetivos prioritários e promover a transparência e o controle social
por parte dos atores que atuam nessa política, foram já realizados 2 encontros nacionais de comitês e mecanismos de prevenção e combate à tortura. Recente iniciativa do governo federal, juntamente com o Comitê Nacional, para fomentar a criação de mecanismos e comitês estaduais, foi o lançamento, também já dito, do Pacto Federativo de Prevenção e Combate à Tortura. Ele aconteceu em Brasília durante reunião do governo federal com os gestores estaduais de direitos humanos. O objetivo desse pacto é estimular a implementação pelas unidades federativas de políticas de prevenção e combate à tortura. Ao assinarem o pacto, os estados se comprometem a institucionalizar e dar pleno funcionamento aos comitês e mecanismos estaduais no prazo de 1 ano, também já mencionado. Cooperar com ações da sociedade civil para prevenção e combate à tortura, estimular os comitês e mecanismos estaduais a aderirem ao sistema nacional e a estabelecer o plano estadual de ações integradas para prevenção e combate à tortura à luz do que consta no plano nacional. Em relação ao Ministério, no âmbito do pacto, foram assumidas as seguintes responsabilidades: incentivar, coordenar e monitorar a adesão dos entes federados ao pacto federativo, auxiliar e prestar apoio técnico às unidades federativas para a implementação de comitês e mecanismos de combate à tortura, bem como na criação de planos estaduais. Publicar, em coordenação com o Comitê Nacional, as diretrizes para a criação e funcionamento dos comitês de prevenção e combate à tortura, que constam aqui algumas cópias que podem ser dadas a conhecimento de quem se interessar. Cópias também já foram entregues à presidenta desta audiência e à relatora que acompanha o Estado brasileiro, e à comissária que acompanha o Estado brasileiro. Ainda é competência do Ministério dos Direitos Humanos coordenar a elaboração do novo Plano Nacional de Ações Integradas para a Prevenção e Combate à Tortura, com apoio do comitê, prestando apoio técnico-administrativo e providenciando meios necessários para sua formulação, divulgação e implementação. Já mencionado, 17 estados federados assumiram a intenção de aderir ao pacto, mas apenas 2, de fato, fizeram, Rio de Janeiro e Goiás. Cumpre explicar que, para que se otimizem as ações federais e para que exista coesão entre as diferentes esferas de governo, é crucial o engajamento das esferas estaduais, uma vez que, no Brasil, os órgãos de gestão, a gestão dos órgãos de segurança pública e administração penitenciária, entre outras áreas, são constitucionalmente responsabilidades dos governos estaduais. É nessa dimensão que surgem desafios relevantes. Contextos de crise financeira e necessidade de enxugamento de gastos do Estado são alguns dos exemplos, alguns dos aspectos que têm dificultado a criação de mecanismos estaduais. Os esforços de implementação da Política Nacional de Prevenção e Combate à Tortura estão refletidos na construção também do planejamento estratégico da Secretaria Nacional de Cidadania para o biênio 17-18. Destacamos ali a realização de ações de fortalecimento da implementação do Sistema Nacional e de cumprimento do Pacto Federativo, como, por exemplo, o auxílio aos estados na criação e fortalecimento dos comitês, revisão do plano integrado já mencionado aqui. A revisão, obviamente, realizada em colaboração com a sociedade civil. Ainda no contexto de reforço dessa política, o Ministério está trabalhando na construção de um segundo plano de ações integradas. 12 anos já se passaram desde a elaboração do primeiro. O Estado brasileiro já recebeu novas recomendações internacionais nessa área temática, provenientes do relatório do Subcomitê de Prevenção e Combate à Tortura da ONU, visitas acontecidas em 2011 e 2015, e do relator especial para a tortura, também da ONU, a partir de visita realizada em 2015. Bem como recebeu recomendações advindas do Mecanismo de Revisão Periódica Universal do Conselho de Direitos Humanos das Nações Unidas em 2017. Adiciona-se a isso, com destaque, a implementação do mecanismo nacional, que também emitiu recomendações nacionais sobre a matéria. Ao considerar o avanço da temática e as recomendações recebidas, é fundamental, portanto, a elaboração de um novo plano que aprimore e reoriente a política nacional nessa área. Ilustres comissários, comissárias, senhoras e senhores, a implementação da política de prevenção e combate à tortura pelo governo federal tem se revelado desafiadora. Apesar dos avanços alcançados nos últimos anos, nomeadamente através da institucionalização do sistema, destacando o relevante papel da sociedade civil nesse contexto, a sua implementação satisfatória só estará alcançada quando todas as unidades federativas possuírem comitês e mecanismos de prevenção e combate à tortura em pleno funcionamento, bem como a partir de ações coordenadas entre importantes instituições públicas dos 3 poderes e do sistema de justiça com escopo de atuação nessa área.
No entanto, o panorama recente das ações do governo federal aqui descritas comprovam que o Estado tem desenvolvido esforços prioritários contínuos no sentido de buscar soluções para o aprimoramento da implementação dessa importante política e, caminhar para uma cultura de enfrentamento à violência do país. Desejamos destacar, por fim, que momentos como o desta audiência, a relevante participação da sociedade civil e a atuação dos órgãos do Sistema Interamericano de Direitos Humanos no tratamento de casos relativos à privação de liberdade contribuem de forma efetiva para o aprimoramento das ações que objetivam prevenir violações e resguardar os direitos humanos no Brasil. Muito obrigado. Thank you very, very much. I now invite the country rapporteur and Commissioner Antonio to commence her interventions. Thank you. Bueno, en primer lugar quisiera, en este caso, mostrar mi satisfacción por la información que ha dado el Estado sobre lo que ha sido la creación de la institucionalidad en materia de prevención de la tortura. Me parece muy completa la presentación y agradezco la información. Sobre ese tema quisiera preguntarle en realidad tanto a los representantes de la sociedad civil como al Estado cuáles serían los principales desafíos para que este sistema sea implementado en cada uno de los estados, porque creo que me parece de la información recibida que la debilidad no tiene que ver con la institucionalidad que han ido creando, sino que no están muy pocos estados y por lo tanto quisiera saber en opinión de ustedes cuáles son esos principales desafíos, como también cómo podría la Comisión ayudar para la implementación de este sistema en todo el Estado de Brasil. Luego quisiera, hay algunos datos que nos ha entregado la sociedad civil, ¿cierto?, sobre las cifras de tortura y la falta, me parece, y pido disculpas si me equivoco, la falta de acceso a defensores ante las denuncias de tortura. Ya una cosa es la prevención, la otra frente a denuncias de tortura. Por las cifras que ustedes han entregado, aparentemente son muy bajos los casos en que efectivamente se ha investigado esas denuncias, se ha sancionado, como también el acceso a abogados o defensores para seguir adelante estas investigaciones. Quisiera conocer si hay más cifras, tanto oficiales como de parte de la sociedad civil. Se entiende la pregunta, ¿no? Y lo otro que me llama la atención, también por la información de la sociedad civil, es el uso de la tortura para obtener confesiones y si existen estudios o investigaciones judiciales en curso de aquellos casos donde hay condenas en que los medios de prueba para condenar a una persona son en base a confesiones obtenidas bajo tortura. Si hay más información sobre ese tema. Muchas gracias. I now invite Commissioner Joel Hernandez to intervene. Gracias, gracias, Presidenta, y muchas gracias a los peticionarios y a la delegación del Estado de Brasil por las informaciones aquí presentadas. Sé que es un tiempo muy limitado y que hemos dedicado la mayor parte de este tiempo a hablar de la arquitectura institucional que han desarrollado y también algunas debilidades todavía pendientes. Yo lo que quisiera simplemente dejar anotado en la mesa para información futura que nos puedan proporcionar, sobre todo para mí en mi carácter de relator de personas privadas de la libertad, es alguna información mucho más concreta de cómo este sistema nacional que han creado está atendiendo situaciones muy específicas que pueden ocurrir en centros de detención, en prisiones y que podrían dar lugar a la tortura. Muy concretamente, al principio de este año, el 1 de enero, pues observamos y la comisión se pronunció con preocupación motín que sucedió en la prisión de la colonia agroindustrial de régimen semiabierto de Aparecida de Goiana. Y luego sucedió otro hecho el 29 de enero, donde también en este motivo trajo como consecuencia personas que perdieron la vida.
El mismo fenómeno desafortunadamente sucedió en el 2017. Y aquí es donde de manera inmediata me gustaría conocer, repito, si posible en esta audiencia, si no con posterioridad, cuáles son los protocolos que tienen las autoridades penitenciarias para evitar abusos en contra de la población carcelaria cuando se dan este tipo de motines. Segundo lugar, también me gustaría saber los mecanismos que existen para que las personas que se encuentran privadas de libertad puedan tener acceso directo a presentar quejas por violaciones de derechos humanos. Son dos cosas que me vienen a la mente de manera inmediata, seguramente hay más, pero todo lo que puedan proporcionar sobre la manera en la cual en sus políticas carcelarias, las políticas que utilizan en las prisiones para evitar este tipo de abusos de derechos humanos, yo se los voy a agradecer. Thank you very much. Where did she go? Sorry, I lost a member. There. Okay, I will do my little bits of questioning and comments. I received information that a few days ago, your highest court in Brazil ruled that pregnant women should no longer serve pretrial detentions in certain circumstances. That's about what I received. So could you please let us know what are those circumstances? And those pregnant women who are now in detention, have they been released from detention? And is this decision enough, really, to cure the ill, the problem of such detentions, pretrial detentions in Brazil? And if you could let us know as well, both sides, how many women will benefit from this decision? I am aware, from information I received when I was in Brazil, that torture in the form of rape is used frequently by the police against women and trans persons. Could you let us know how many police officers have been charged with this offense, tried and convicted and sentenced, and who have served such sentences, if any? Because my information is none. That's this kind of egregious conduct remains in impunity and continues to be. I think that's all I have to say. So, 5 minutes, maybe. Sure. 5 minutes each side for your closing comments. Thank you. Obrigada pelas considerações e questionamentos. Vou tentar ser o mais breve possível. Primeiro, a nível de esclarecimento, a gente apresentou um documento escrito para perante a comissão que traz alguns dos casos relacionados à tortura e às dificuldades de investigação, apuração e responsabilização por esses crimes. Também falamos aqui um pouco mais sobre a estrutura do sistema Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, porque ele é muito diferenciado, né, dos outros modelos que a gente tem pelo mundo. Então, é sempre importante colocar como funciona no âmbito interno. Com relação aos obstáculos questionados pela comissionada Antônia, uma das principais alegações que o Estado fala é a ausência de recursos. Por isso que a gente está falando aqui desses recursos provenientes do Fundo Nacional Penitenciário, que estavam bloqueados e foram descontingenciados pela Suprema Corte Brasileira recentemente. Então, esses recursos estão disponíveis e, quando eles chegam nos estados, eles são voltados exclusivamente para a construção de unidades prisionais, para a compra de aparatos de segurança pública, e não são destinados para outras políticas públicas que poderiam ser utilizadas no sistema carcerário, dentre eles, mecanismos de prevenção e combate à tortura. Destaco aqui a importância da gente fazer
pressionar a criação desses mecanismos nos estados, principalmente no estado de São Paulo, não só por ter uma, a maior população carcerária do país, de uma forma quase um terço da população carcerária do país está no estado de São Paulo, mas também por ser um estado com sérios problemas de transparência. Por muitas vezes, eles se negaram a apresentar para o Departamento Penitenciário Nacional os dados sobre o sistema carcerário no estado de São Paulo. Além disso, é um estado que tem regimes diferenciados de privação de liberdade, dentre eles o confinamento solitário. E a sociedade civil não tem acesso a esses espaços de privação de liberdade no estado. É sempre nos vedado qualquer forma de entrar dentro desses cárceres para fazer a nossa própria avaliação e monitoramento das condições nas quais as pessoas estão detidas dentro dessas unidades. Com relação ao questionamento da grande vitória que foi o caso sobre mulheres encarceradas e detenção provisória no Brasil, a gente sabe que isso é uma medida muito importante, mas ela ainda não consegue contemplar e atender o problema que é a prisão provisória no Brasil. O número de mulheres presas, apesar de ser a maior crescente dentro do Estado brasileiro, ainda é muito pequeno. Então, a gente vê que o maior número de prisões provisórias estão relacionadas a homens e eles não serão atendidos por essas medidas. Essa medida também não contempla as mulheres mães encarceradas que já têm sentença em cumprimento, que poderiam receber uma alternativa penal ao encarceramento, mas tem na prisão sempre utilizada como único instrumento para solução do conflito que foi apresentado dentro do universo processual. Por fim, gostaríamos de afirmar da importância de que, em temáticas como estas, sendo tratadas no âmbito de audiências da Comissão Interamericana, ainda que haja uma presença da representação do Estado a partir de órgãos federais, que haja a possibilidade de termos também representantes dos Estados que estejam envolvidos diretamente no âmbito dessas denúncias. Então, no caso, seria extremamente importante para nós que representantes do Estado de São Paulo aqui estivessem presentes para poder dialogar conosco, enquanto sociedade civil, e com a Comissão Interamericana. Então, que em situações futuras, em outras temáticas, também isso possa ser levado em consideração a convite do próprio Estado brasileiro, como também a convite da ilustre Comissão Interamericana de Direitos Humanos. Muito obrigado. Thank you. I now invite the representatives of the Honorable State of Brazil to respond. Muito obrigado. Como já temos dito, há uma convergência de entendimentos entre as ações do governo federal e da sociedade civil nessa perspectiva. Entendemos a grande relevância do sistema nacional, também já mencionado aqui, a sua institucionalização, e, de fato, também compreendemos os grandes desafios que estão postos para a implementação das ações do sistema diante da situação que vivemos no país, especialmente no âmbito do sistema penitenciário. Os desafios, senhora comissária Antônia Orejola, estão muito marcados no âmbito dos Estados federados, né? Há situações muito diversas entre eles. A prioridade que, eventualmente, é dada à tramitação das legislações que são necessárias de serem criadas para a institucionalização dos sistemas estaduais, mas, no diálogo com os Estados, algo que tem nos sido apresentado como desafio significativo para a institucionalização dos mecanismos estaduais tem a ver, de fato, com a questão financeira para a manutenção desses mecanismos, especialmente a remuneração dos peritos, né? O modelo federal entende que é relevante, necessário que haja uma remuneração aos peritos para que eles possam manter-se ativos e dedicados a esse trabalho, além, obviamente, de que lhes sejam garantidas a plena autonomia
nas suas manifestações e garantidas as prerrogativas de acesso e visita, como a legislação estabelece. De fato, dados adicionais nós não dispomos no momento que possamos compartilhar, eles serão organizados e enviados posteriormente, assim como informações sobre protocolos de tratamento de pessoas nos locais de privação de liberdade ou sobre o acesso de pessoas privadas de liberdade para apresentação de denúncias e de abusos e violações, ou mesmo do acesso à justiça em forma geral. Entendo que há uma grande relevância, como já dito ao final da minha fala inicialmente, do papel desta comissão como indutora também e promotora, não só dos direitos, mas de políticas públicas que possam efetivar esses direitos. O simples fato da realização dessa audiência, a pedido da sociedade civil, foi mais um incentivo, mais uma movimentação que o governo federal realizou na comunicação com os estados, demandando informações e reafirmando a importância de que se estruturem nos sistemas estaduais de prevenção e combate à tortura. Inclusive, fiz um diálogo específico com o secretário de São Paulo, que mencionou também a situação já aqui relatada do projeto de lei que está em tramitação na Assembleia, e ele manifestou a sua expectativa de que até o final do exercício o PL tivesse sido aprovado. De fato, não tem informações adicionais a esse respeito. Mas entendemos que a manifestação dessa comissão em sequência a esta audiência, também poderá nos auxiliar a retomar esse contato, reforçar com os estados a importância, e também as visitas que os senhores e as senhoras realizam no estado brasileiro. Ao visitarmos os estados, seria também muito relevante reafirmarmos essa necessidade que o governo federal já tem feito. Então, entendo que essas são as informações principais. Sim, sobre a Luciana me recorda sobre a informação que já foi prestada pela Sheila a respeito da decisão do STF. Eu apenas agregaria que a decisão é aplicada a mulheres que estejam gestantes ou mães de crianças até 12 anos ou de pessoas com deficiência. Não sei se há necessidade ainda de completar algo a esse respeito. Sheila, você já havia falado outras, já apresentado outras informações a esse respeito. Muito obrigado. Well, I do hope you can send us additional information about that case so that we can have a true sense of it. I just make a closing remarks to thank you both sides for your submissions today. It is without a doubt agreed that Brazil has an enormously large population of persons in detention, prisons, jails, wherever, and that the greatest number of them are Afro-descendants, and a huge proportion of whom are women. And clearly, this is a situation which cries out for a great deal of work and to decrease the numbers. I have to confess, I personally, I've been in the law for over 40 years, and I did practice at the criminal bar for a while. I am quite opposed to prisons. I think it's a failed system. I think the number of people who leave prison rehabilitated does not require us to lock up so many others who generally are there and are innocent or generally are there and should not be there. And I think it's a waste of state resources which could be spent otherwise very effectively in education, health, nutrition for children, and so on. But this is my personal view. The Inter-American system's view is that if somebody has to spend time in detention, that period has to be as humane, fair, and
sensible, and the care of the state should be visible, not only in the person, but in the surroundings and the facilities available to them. And lots of the prisons in our hemisphere, the people are kept locked up for 23 hours a day, and some of them repeatedly confined who do not go out at all into the sunlight and air. And that is an inhumane way to treat with other human beings, whatever it is that we say they have done. And I think part of our system, our legal system, should be to send less people to jail and use rehabilitative programs and systems and work, for instance, that they work and pay over some of what they earn to the victims of their crimes, that sort of thing, rather than tax money going to feed them in these horrible conditions. But perhaps one day when I'm in heaven, I will look down and find that this is in place. I hope so. For the benefit of the public, why I ask questions about rape of the police and warders in the prison and jails and so on of women and trans persons is because the Inter-American Court has found that even one incident of rape can and could be torture. So this is why I asked about that. I thank all of you for being here. And I thank you again for your submissions, and I thank you again, representatives of the state of Brazil, for being here. It enriches the whole process when the state is here and participates. I thank the interpreters for helping me understand, and others do, and the secretariat for being in support. Thank you. Bye-bye for today. This hearing is at an end.